deixou o ferroviário. Vai ser tão incrível, espetacular. Seguimos em frente, nada vai nos parar. A hora de dar a resposta chegou. Diga se iremos para o grande show. Quero ir porque eu sou forte demais. Eu puxo muita carga e ainda peço por mais. A decisão não é difícil, basta escolher. E a decisão mais acertada é fácil fazer. Precisamente. Mas eu não quis dizer pro senhor não me levar. Eu sei que sou pequeno, mas eu sou bom de brigar. Já competi com todo e ganhei a corrida. Diga que vai me levar. Eu sou tão leal. Sou novo e sou moderno. Nunca ouvi outro igual. Vai ser tão incrível e espetacular. Seguimos em frente, nada vai nos parar. A hora de dar a resposta chegou. Diga se eu também irei ao grande show. Máquinas fortes e tão resistentes que se perguntam desde que a notícia chegou. Eu não vou a lugar nenhum. Diga se iremos para o grande show. Vai ser tão incrível, vai ser tão legal. Sem vagões nem carga, é sensacional. Então, por favor, conte como ficou. Diga se iremos para o grande show. Diga se iremos para o grande show. Diga se eu também irei ao grande show. Thomas, por que o Sr. Tuppenhead iria querer levar um motor tão pequeno como você ao grande show ferroviário?